Boa tarde a todos. Diretriz 2020 Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre. É a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto vesperal do dia 1 de julho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Oração Amatsu Norito Oração Messiânica. かあまはらにかんずまりますかむろぎかむろみのみこともちてすめみおやかむいざなぎのみことすくしのひむかのたちはなのほどのあわにはらに みそにはらいたもうときになりませる。あらいどのおかみたち。もろもろのまがことつみけがれよ。あらいたまえきよめたまえとまおすおとのよしよ。あまつかみくにつかみやおよろずの。 神たちともに、雨のふちこまの耳ふり立てて、けこしめせと、かしこみかしこみもまおす。広くおみかみまもりたまえ、咲きはえたまえ。 みろくおみかみまりたまえさきえたまえ。教えみおやぬしの神守りたまえさきはえたまえ。教えみおやぬしの神守りたまえさきえたまえ。 Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tens concedido. Diante desta grande purificação sem precedentes na história, rogamos que, em volta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força. Coragem e sabedoria para ultrapassar este momento, que apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na Terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. Kam nagara tamati Kanagaratama, Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, pela vossa divina vontade. A longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam nosso espírito e corpo iluminados e purificados e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meishu-sama fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz abençoando aqueles com quem estivermos possa o vosso plano ser concretizado e que a paz a saúde e a prosperidade se tornem realidade grandioso Deus da luz abençoai-nos e protegei-nos dando expansão radiante às nossas almas assim Receberemos Jorei. Término do Jorei Leitura de Ensinamento Paraíso Terrestre Quão agradável sensação nos traz a expressão paraíso terrestre! Além dela, não há nenhuma outra que inspire mais luz e esperança. No entanto, a maioria das pessoas considera o paraíso terrestre uma utopia, algo sem qualquer possibilidade de realização. Quanto a mim, estou convicto de sua concretização. E sinto-a bem próxima. Creio que todos queiram saber o que seja o paraíso terrestre. Assim sendo, vou descrevê-lo como imagino. Resumidamente, o paraíso terrestre é o um mundo dos felizes, um mundo de civilização elevada, isento de doença, pobreza e conflito. Portanto, é nossa grande tarefa encontrar uma forma de transformar em paraíso este atual mundo, em que a humanidade vive aflita em meio a inúmeros sofrimentos, como a doença, a pobreza e o conflito. Inicialmente, precisamos descobrir como eliminar a doença, uma vez que ela é a principal causa dos três grandes infortúnios. Em seguida, vem a pobreza, que também tem como causa primária a doença, enquanto a ideologia equivocada, a pobreza política, a organização social deficiente são causas secundárias. Por conseguinte, a questão fundamental é como eliminar esses três grandes infortúnios. Vou apresentar os fatos mais simples que me fizeram adquirir confiança na sua solução. Para a surpresa de todos, aqueles que ingressam em nossa igreja, à medida que seguem seus ensinamentos, têm seu espírito e matéria purificados, tornam-se verdadeiramente saudáveis, conseguem libertar-se pouco a pouco da pobreza e tomam aversão ao conflito. Inúmeros fatos têm provado que a maioria dos fiéis, com o correr dos anos, Está obtendo crescente felicidade. A verdadeira salvação deve abranger o espírito e o corpo físico. É preciso que a pessoa se torne saudável, livre-se da pobreza e sua família seja plenamente feliz. Até hoje, porém, todas as formas de salvação tinham o poder de salvar apenas o espírito. Sem opção, as pessoas resignavam-se, considerando que a fé se limitava à salvação do espírito. A comprovação disso está nos religiosos, que afirmam que a fé que busca graças recebidas nesta vida é de nível inferior. Trata-se de uma concepção estranha, pois não há quem não aspire a graças nesta existência. Se considerarmos, o paraíso terrestre é o um mundo dos felizes. Concluiremos que, no lugar onde as pessoas se reúnem e se tornam felizes, está estabelecido o paraíso terrestre. Meixo Sama, Alicerce do Paraíso, Volume 5, Trechos. Experiência de Fé, Wilson Manuel dos Santos, Igreja Campinas, Center Guanabara. São Paulo. Conheci a Igreja Messiânica por intermédio de minha mãe em 1992. Na época, ela estava com câncer em estágio avançado e os médicos lhe deram apenas alguns meses de vida. Uma vizinha a levou à Igreja e, por meio do Jorei e das demais práticas messiânicas, ela viveu com qualidade e alegria. Por mais seis anos. Presenciando este milagre, resolvi tornar-me membro. No entanto, com o tempo, não dei continuidade às dedicações. Em 2017, devido a purificações no ambiente de trabalho, desenvolvi um quadro de ansiedade e depressão. Comecei a fazer uso excessivo de bebida alcoólica. O que trouxe muitos conflitos para o meu lar. As brigas com minha esposa se tornaram constantes e estávamos à beira da separação. Eu não conseguia sair dessa situação. Tinha perdido a vontade de trabalhar. Vivia isolada em um quarto escuro e me vi no fundo do poço. Diante de tal quadro, pedi a Deus que me mostrasse um caminho. Nesse momento, lembrei-me do milagre da sobrevida da minha mãe, que dedicou feliz até o fim da vida. Peguei um livro de ensinamentos de Meixusama Sama e li um escrito divino segundo o qual os sofrimentos são uma forma de polimento da alma. Senti um alívio imediato e decidi que retornaria à igreja e reconsagraria meu Orricare. Assim o fiz, e, a partir de então, comecei a frequentar a unidade religiosa quase diariamente. Organizei o Sorei ofício religioso de assentamento e sagração dos ancestrais e antepassados, passei a ministrar jorei diariamente, a ler ensinamentos, a oferecer os donativos de gratidão e a peregrinar ao solo sagrado de Guarapiranga para ganhar força sentia-me outra pessoa e com vontade de melhorar cada vez mais passei a dedicar também na assistência religiosa e no encaminhamento de pessoas à obra divina com a realização dessas práticas fui melhorando gradativamente e hoje não tenho mais depressão parei de consumir bebida alcoólica tenho harmonia em meu lar e o ambiente do trabalho está bem mais agradável. Os familiares estão percebendo as mudanças, e minha esposa afirma que logo após minha primeira ida à igreja eu já tinha mudado da água para o vinho. Agradeço a Deus e a Meixo Sama por terem reconstruído minha vida, pois tenho a certeza de que toda a melhora que tive. Se deu graças à realização das práticas da fé messiânica. Meu compromisso é ser cada vez mais útil à obra divina, empenhando-me em fazer a felicidade das pessoas e conduzindo-as ao caminho da salvação. Muito obrigado. Encerra-se assim o Culto Vesperal, do dia 1 de julho de 2020. Da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. A todos, nossos mais sinceros agradecimentos. Boa noite a todos. É maravilhoso você poder chegar no final do dia e poder orar a Deus e Meshusama agradecendo é, o dia que tivemos hoje durante o culto é, pedi também a Deus e a sama na oração é, que essa pandemia que nós possamos ultrapassar essa pandemia mas também pensei nesse ciclone bomba né que está atingindo é, os estados do sul é, também em Rio de Janeiro chegou numa parte de São Paulo é, orei também a Deus que a gente consiga é, passar por essa purificação é, de uma forma é, mais amena no ensinamento paraíso terrestre eu gostaria de citar um trecho né se considerarmos que o paraíso terrestre é o mundo dos felizes concluiremos que no lugar onde as pessoas se reúnem e se tornam felizes, está estabelecido o paraíso terrestre. Ser feliz é, requer alguns pontos, alguns itens, é, também alguns caminhos a seguir, que sama nos ensina é, nos seus escritos divinos. Mas eu me lembrei de um ponto que eu acho assim, muito interessante, e o reverendíssimo Atanabe lá atrás, ele falou uma vez, ele falou assim, né, que todos nós, seres humanos, nós temos afinidade positiva e temos afinidade negativa. Se nós conseguirmos conviver com essas duas afinidades, nós conseguiremos evoluir de uma forma mais profunda. Também a experiência do seu Wilson Manuel dos Santos, né, que ele purificou muito, né, teve um quadro de ansiedade, teve depressão, é, devido ao sofrimento usou excessivamente a bebida alcoólica, é, quase se separa. Ali ele fala, né, eu me vi no fundo do poço, não tinha como descer mais, né, porque quando você chega ao fim do no fundo do poço, só tem um caminho, né, você subir. E isso que ele fez através da lembrança das Graças que a sua mãe recebeu ele começou a realizar as práticas básicas da fé messiânica e conseguiu ultrapassar o sofrimento e no final ele fala né, agradeço a Deus e a Mishu Sama por terem reconstruído a minha vida é isso emociona muito porque todos nós temos um pouco de reconstrução do caminho que seguimos com Mishu Sama. Para encerrar, eu queria contar um trecho de uma história para todos. É, essa história é comum muitas pessoas conhecem, mas é Deus está mostrando os caminhos que um ser humano havia percorrido. E disse para ele assim, Olha, nesse caminho aqui da sua vida, você observa é, tem quatro pegadas. Significa que eu estava junto com você. Caminhando junto na sua vida. Mas aí o ser humano disse para Deus: Poxa, mas nesse outro trecho só tem duas pegadas. Significa que o Senhor me abandonou? Aí Deus disse: Não. Significa que eu te carreguei no colo. É, na realidade, Deus está nos carregando no colo muitas vezes e nós nem percebemos. Faltam três dias para o nosso grandioso culto dos jovens no solo sagrado de Guarapiranga, é, no dia 5, às 9 horas. É, já tem caravana de avião, de navio, transatlântico, moto, bicicleta. Vamos todos juntos participar deste culto. Onde os jovens se reúnem, ali se cria também o paraíso terrestre, porque é muita felicidade. Boa noite a todos, muito obrigado.